Também fiz essa escadinha super fofa, usando ali palitos de dente e palito de sorvete. Bom, essa parte é a parte mais divertida, né? A parte da decoração. Eu usei até aqui uns mini brinquedos que eu tinha perdido por aqui e fui posicionando tudo ali pela maquete. Olha só que interessante, agora é só colocar o partinho para poder ali ficar virando ali na pista. Eu fiz um cenário tanto para esse patinho. E aí, gostou? Me conta aí que eu quero saber.